Deco batendo escanteio, faz uma cobrança na primeira trave, o desvio do Valência, gol! É do Fluminense! Leandro Eusébio! No jogo aéreo, o Fluminense é fortíssimo no jogo aéreo, Valência desvia na primeira trave, Leandro Eusébio faz de cabeça, veja aí mais uma vez, Leandro Eusébio! Desviando a cabeçada de Valência, o Fluminense sai na frente, Deco, Valência, Leandro Eusébio, é muito forte no jogo aéreo, gol do zagueiro Leandro Eusébio.